Você na praia? Ah, não, não. Essa é minha mãe. Ah? Ela foi essa praia quando descobriu que estava grávida de mim. Eu nunca estive lá, mas... é tipo a nossa praia. Minha irmã caçula. Aham. Vas a mirar mais fotos? Ah, você quer ver mais fotos? Eu posso... Se miras hacia abaixo, não vês hacia adelante. E estes preciosos, hermosos solo para tus ojos. É só para seus olhos. De verdade, é autêntico. Tem razão. Obrigada. Foi mal, sou americana. Não tem muitos gringos aqui. É? Que chato. Graças a Deus. Ela não vem. Que ano? Ah, a minha colega, sabe, a minha amiga, a garota que a gente deixou lá no hotel. Ela tava cheirando tequila e só faz bobagem. Ela sempre faz isso comigo, ela simplesmente desaparece. Ela parece um fantasma, sabe? Você entende um fantasma? Fantasma, Koná. Sim, Koná. O motivo principal de eu fazer essa viagem Koná era encontrar essa praia secreta. E agora ela fica lá em Las Rocas, vomitando as tripas. Não mames, mulher, tiene uma cruda. Sim, ela é muito cruda. Uma chica cruda, sempre. Não gosta quando as pessoas mudam seus planos, não é? Não, não gosto. Não gosto mesmo, é que, sabe, não é justo. Olha, você sabe por quê? Porque eu sou confiável. Sabe o que é confiável? Confiável é mandona. Ah, eu sou confiável. Soy confiable. Sim, mandona. Sim, mandona. Sou eu. Mui mandona. Aí, qual o nome dessa praia? Não vai me contar? Fica frio. Maneiro, frio. Eu tenho frio. Impossível. Está muito quente. Não, não. Você fica frio. Você fica frio. Ah, chorou. Entendi. É essa a praia? Sim. Isso é o paraíso.
é perfeita. La isla es mujer embarazada, ¿no? La isla. No. Sí, nariz y las tetas y estómago. No. Sí, para mí. Gracias. Gracias, señor. No, por favor. Não, por favor, eu insisto. Não, eu vinha nessa direção. Eu moro aqui perto, tá tudo bem. Ah, tem certeza? Tem. Tudo bem. Muito obrigada. Não tem de quê. Eu sou Nancy. Carlos, Charlie. Muito prazer, Charlie. Prazer. Lo siento por mi español, sabe como é, da escola. Está na escola? Não. Quer dizer, eu fazia medicina, mas a gente não estudava espanhol, só cadáveres. Ah, vou ficar quieto. Olha, vai escurecer logo, então... Ah, eu nunca surfo à noite. E como é que você vai sair daqui? Uber. Quem é Uber? Esquece. Obrigada, Carlos. Obrigada de novo por me trazer aqui. De verdade mesmo. Tudo bem. Ah, qual o nome da praia mesmo? É que eu esqueci, não sei porquê. Cuídate. Sempre. Thank you.
difícil remar contra a corrente. É, eu não esperava por isso. Quase que eu não passei pela arrebentação. E americana? Sim, sim, americana, é. Califórnia? É, quase, Texas. E tem surf no Texas? Tem surf no Texas, sim. Só que não é que nem aqui. Esse caçador tá moreno. Ei, essa praia é secreta. Como é que você descobriu? Alguém me contou um tempo atrás. Como é que se chama? Se eu te contar, eu vou ter que te matar. Nossa, ia ser muito chato. Algum cuidado que eu tenha que ter? Tem umas pedras ali. Só tem uma maré por dia. E quando a maré baixa, ela vira uma ilha. Tem um coral de fogo sinistro. Ele queima que nem água viva. Ok, graças. Não faço ideia do que você está falando. Ele disse que você devia vir aqui. A onda quebra muito melhor. Ah, não. Eu tô legal. Eu tô bem aqui. Obrigada. Cuidado, hein, gringa. Aqui é dureza pra uma garotinha do Texas, hein? Acho que eu me viro. Pimpolha? Oi! Adivinha onde eu tô? Tijuana. Ai, meu Deus. Não acredito. É a praia da mamãe. Né? É tão linda quanto ela disse que era. Ah, queria que você estivesse aqui. Queria que ela estivesse aqui. Então você tá sozinha? Ah, eu não ia vir até aqui e desistir só porque minha amiga deu pra trás. Cuidado pra não sair no noticiário policial, tá? Para
isso! Eu que devia ser a irmã chata e super protetora. Você devia ser a divertida. Mana, o surf aqui é irado. Você não acredita o tubo incrível que eu peguei. Eu podia pegar tubos tão bem quanto você. Era só você me levar junto. Eu te levo assim que eu voltar. Te amo, maninha mamãe. Também te amo, pimpinha. Fala pra ele que tá tudo bem. Eu te amo, tchau. Oi, Ness, não te liga. Me dá o telefone. Chloe. Oi. Oi, papai. Oi, filhota. Onde está agora? No México. Eu nem sei o que dizer, Ness. Não, realmente não entendo. Sei que você não entende. Então me ajuda. Eu não sei. O que quer que eu diga? Me diga que vai voltar, que não vai largar a faculdade depois de tanto tempo, de tanto trabalho. Não desista, filho. Tá bom, pai. Já chega. Podemos falar de outra coisa agora, por favor? Mas é o que você ama, ajudar as pessoas. Nem todo mundo pode ser ajudado, pai. Você sabe disso. Não faça isso. A questão aqui não é ela. É sobre o quê, então? Se é por ela, então continue a faculdade. Ela foi guerreira. Ela lutou demais, pai. Sabia? E pra quê? Terminou do mesmo jeito. Volte pra casa, Nancy. Por favor. Eu tenho que ir, pai. A gente se vê. Quando? Eu não sei. Nancy. Eu te amo. Tchau. Ai, linda, tá ficando tarde, a gente vai voltar. Eu vou pegar só mais uma, valeu. Beleza. Gostei de conhecer vocês. É mais. Boas noites.
Thank you.
senhora não vai sentir nada. Eu vou dar uma injeção de novocaína para anestesiar o local. Então, vai sentir apenas uma pequena pressão. Mas não vai sentir os pontos, ok? Ok? Esse torniquete não tá deixando.
Ok, você tem 2 minutos de sangue fluindo. Você ainda tá aí?
Socorro! Pede ajuda! Minha mochila! Está ali! Thank you.
Vem cá. Vem cá. Tá tudo bem. Eu vou te ajudar, amiguinho. Deixa eu ver. Não sou muito boa em ortopedia, mas parece que só deslocou. Tipo um ombro fora do lugar. É a mesma coisa. Vamos ver, tá? Vou olhar rapidinho, tá bom? Vai doer só um segundo e depois vai ficar bem. No três. Pronto? Um, dois, três. Acho que conseguimos. Ei, ei, ei! Isso é jeito de me agradecer? Agora você tem uma chance, hein? E aí vem a maré. A câmera. É a terceira vez. Já entendi. 32 segundos da baleia até a pedra. Thank you.
Alguém pegou você. Uns 30, 40 metros. Um minuto nadando. Eu consigo. Preciso sair na frente. Hoje é 26 de abril de 2016. É, se você encontrou esse vídeo, peça ajuda. Eu fui atacada por um tubarão. Ele já matou 3 pessoas desde que cheguei aqui. Ele ainda tá me cercando. É, ele pegou uma baleia enorme aqui, mas esse é o problema. Eu nadei direto pra comida dele. Eu levei uma mordida profunda nos músculos gastrocnêmio e quadríceps. Tem um grande corte vertical na coxa medial que depois desce horizontal bem acima do joelho. E bem aqui tem um que atravessa a minha panturrilha. Eu tô perdendo muito sangue e é sinal de gangrena. Eu tô perdendo minhas forças. Acho que não tenho muito tempo. A ilhota onde eu estou vai ser tomada pela maré em alguns minutos. Estou a cerca de 200 metros da praia. Praia cujo nome eu nunca descobri. Então, de que adianta? Tem uma boia. Vou tentar nadar até lá. Uns 40 metros daqui. Então, esse é o plano. Será que pode deletar a primeira parte e enviar para Oliver Crescent Drive, número 1023, Galveston, Texas? É a minha casa, é onde meu pai e minha irmã moram. Consegui um tempo sozinha. Não tem nada de especial. É. Quer dizer, eu não tô totalmente sozinha. Tem um carinha aqui, o Fernão Cabelo, me faz companhia. Mostra a asa. Eu cuidei dele pra você, Chloe. Eu não quero que vocês se preocupem, nem fiquem, chateados por alguma coisa. Porque eu amo muito vocês. E sinto mais saudade do que imaginava que eu sentiria. Pai, eu tenho que sair dessa pedra logo. É. Mas quero que você saiba que eu vou lutar. Vou, sim. Como ela ensinou a gente. Você tinha razão. Eu amo muito. É hora.
Você consegue. Bom trabalho. Você vai conseguir, meu amigo. Tudo bem. Ok. Ok. Isso é brincadeira. Você não gostou, porque queima que nem água viva. Assim que eu saio na frente.
Hoje é 26 de abril de 2016. Se você encontrou esse vídeo, peça ajuda. Eu fui atacada por um tubarão. Ele já matou 3 pessoas desde que cheguei aqui. Eu tô perdendo muito sangue e é sinal de gangrena. Tô perdendo minhas forças. Eu te amo mais, Bibi. Eu volto. Não acredito. Eu perdi da mamãe, meu. Nem tudo bem pode ser jogado fora. Eu não quero que vocês fiquem chateados. Eu tenho que ir. A gente se vê. Eu vou lutar com ela em cima da gente. Thank you.
desgraçado! De mi hijo. ¡Ándale! ¡Ándale!
Você na praia? Ah, não, não. Essa é minha mãe. Ah? Ela foi essa praia quando descobriu que estava grávida de mim. Eu nunca estive lá, mas... é tipo a nossa praia. Minha irmã caçula. Aham. Vais a mirar mais fotos? Ah, você quer ver mais fotos? Eu posso... Se miras hacia abajo, não vês hacia adelante. E estes preciosos, hermosos, solo para tus ojos. É só para seus olhos. De verdade, é autêntico. Tem razão. Obrigada. Foi mal, sou americana. Não tem muitos gringos aqui. É? Que chato. Graças a Deus.
Ela não vem. Quem? A minha colega, sabe, a minha amiga, a garota que a gente deixou lá no hotel. Ela tava cheirando tequila e só faz bobagem. Ela sempre faz isso comigo, ela simplesmente desaparece. Ela parece um fantasma, sabe? Você entende um fantasma? Fantasma, Koná. Sim, Koná. O motivo principal de eu fazer essa viagem, Koná, era encontrar essa praia secreta. E agora ela fica lá em Las Rocas, vomitando as tripas. Não mames, mulher, tiene uma cruda. Sim, ela é muito cruda. Uma chica cruda, sempre. Não gosta quando as pessoas mudam seus planos, não é? Não, não gosto. Não gosto mesmo, é que, sabe, não é justo. Olha, você sabe por quê? Porque eu sou confiável. Sabe o que é confiável? Confiável é mandona. Eu sou confiável. Sou confiável. Sim, mandona. Sim, mandona. Sou eu. Muito mandona. Aí, qual o nome dessa praia? Não vai me contar? Fica frio. Maneiro, frio. E eu tenho frio. Impossível. Está muito quente. Não, não. Você fica frio. Você fica frio. Ah, deixa pra lá. Ah, entendi. É essa a praia? Sim. Isso é o paraíso. É perfeita. La isla é a mulher embarazada, não? La isla? Não. Sim! Nariz e las tetas e estômago. Não. Sim, para mim. Graças. Graças, senhor. Não, por favor. Não, por favor, eu insisto. Não, eu vinha nessa direção. Eu moro aqui perto, tá tudo bem. Ah, tem certeza? Tem. Tudo bem. Muito obrigada.